Eles vão avançar rapidamente em nosso território. Detenham-nos. Vamos acabar rápido com esses idiotas. Você tá na de tiro. Aí sim. Vamos fazer esses merdinhas de suor gritar, hein? Ataque meu alvo! Granada de fumaça! Alvo abatido! É o achado? Vamos lá então! Pegando munição! Granada de fragmentação! Pode vir mais! Tô ferido! Aí sim! Lançando granada de fumaça! A prática leva. Ah! Inimigo à vista! Mandou bem. Olhos no alvo! Mandei muito nessa. Você foi derrubado! É isso aí.
volta pra atirar! Abaixa, pessoal! Vem, fumaça! Granada de fumaça! Inimigo! Granada de flash! A gente devia ser uma equipe! Atingiu! Vai, troca a marca. Inimigo marcado. Carregado. Aí está você. Piedade é fraqueza. Granada! Peguei um! Me solte! Vamos! Contato com o inimigo! Ah, beleza. Olha o alvo!
ação! Não é tarde pra correr! Magia pura! Inimigo marcado! Granada de choque! Me atingiram! Já superei coisa pior. Peguei outro! Tô de boa. Vou morrer. Alvo abatido! Tire da minha marca! Beleza. Pode tirar uma torre. Granada de flash! Inimigo à vista! Saindo, flash! Granada de fumaça! Fui atingido! Tá CGO! Ali! Vamos dançar! Usa o cara! Gordinho da Silva! Qualidade! Nunca parem, nunca desistam. É assim que a CGO luta. Vamos, soldado! É isso! Seu lixo! Alvo abatido! Eba! Atirando! Lançaram granada de fragmentação! Criaturas inúteis! Na hora, né? Tá cada vez melhor. Ele tá rastejando. É só você e eu. Abominação!
Assim você me mata, literalmente. Gostei de ver.
Aí sim! Nada de fumaça! Granada de choque! Morreu! Isso aí! Tô pronta pra você! Humanos. Com certeza morreu. Você tá fora! Criaturas inúteis! Peguei você! Beleza.
ataque em meu alvo! Depois dessa, você não volta mais. Lançando granada de fragmentação! Vitória pela CGO, por seus irmãos e irmãs, pela humanidade.